pessoal, beleza? Tá começando mais um vlog sem noção aqui no YouTube. E esse quadro aqui, eu falo o que penso, esse quadro novo, legal e tchai pra e pra. E hoje eu vim falar o que eu penso sobre busão. Você já andou de ônibus em roda? Eu não sei você que tá do outro lado dessa tela, mas eu mesmo odeio andar de ônibus. E também não sou rico pra ficar andando de carro, né? Porque pobre é foda. E sabe assim, a coisa que eu mais odeio no ônibus é logo na parada. Você nem entrou no ônibus, eu já tô odiando. Tipo, você tá na parada do ônibus, tipo, na cor de Boa Vista mesmo aqui em Recife. Aí, tipo, tá a parada vazia, só tem você esperando aquele ônibus. Aí você vê que o seu ônibus tá vindo e você dá o sinal aqui. Mas o que é que acontece? O desgraçado do motorista, ele vê que você deu o sinal aqui, mas ele quer fazer você andar. O que é que ele faz? Você dá o sinal aqui, aqui, ó, eu tô aqui. O cara para 10 km de distância, velho. O cara tá no meio da parada, aí o ônibus vem, você dá o sinal aqui, ele vai para lá na casa do caralho. Mano, dá pra aguentar um negócio desse? Não dá, porque é muito chato, velho. Se eu der o sinal aqui, para pelo menos aqui, ó, aqui perto, só tô eu dando sinal, desgraçado. É foda, velho. E o pior é até quando você vai devagar entrar no ônibus propositalmente, só pra ele esperar. E aí o miserável vai embora, né? É foda, velho, o cara... Caralho, eu fico puto com um negócio desse. Então aí, beleza, passou esse negócio da parada lá e pá e tal. Você vai entrar no ônibus, né? O ônibus tá vazio, com uma coisa que não é muito comum aqui em Recife. Então você entra no ônibus, opa, bom dia, beleza. Você dá oi pro motorista e o desgraçado vê que você nem passou da escada e já vai acelerando. Qual é o problema? Que ele não consegue esperar o cara segurar em algum ferrinho lá pro cara... tá ligado, né? O cara tá tirando o véio do bolso, ou o dinheiro, tá ligado? Ou o celular. E aí o miserável vai, acelera, você cai, paga mico pra todo mundo, né? Ah! Mas beleza, tirando essa parte que você pode cair, porque o motorista não espera você se segurar no lugar, você vai, passa a catraca e senta no ônibus. Eu vou novamente dizer que o ônibus está vazio, que já é uma coisa muito difícil. Mas vamos dizer que o ônibus está vazio e você senta. Porque é tipo assim, as pessoas, né? Quando eu era criança, pelo menos, o que é que eu fazia? Quando eu passava da catraca ou borboleta, assim como você chamar, eu não ligo, eu ia logo pra cadeira mais alta, ainda hoje eu faço isso. Ou então eu ia pra aquela cadeira lá da frente, tipo, que é ela sozinha lá, rodeada de espelho, que se você só tá um peido, ninguém percebe. E ninguém sente também, né? Mas enfim, eu sentei lá no ônibus. O ônibus estava vazio com 3 ou 4 pessoas. Aí chega quem? Uma pessoa. Mas a pessoa tem o ônibus inteiro pra sentar, mas ela quer sentar justamente aonde? Do seu lado. É foda, velho, porque o ônibus tá vazio, por que tu quer sentar do meu lado, velho? Eu nem te conheço, desgraçado. Eu fico puto com esse povo, na moral, velho. Puta que pariu. Ah! Tirando essa hipótese que alguém sentou do seu lado, sempre tem dois tipos de pessoas que sentam do seu lado nessa hora. Cala a boca, mulher. Primeiro tipo de pessoa que senta do seu lado quando você tá no ônibus é uma mãe cheia de sacola que voltou das compras, né? Porque parece que pobre é foda, né? Pobre junta o dinheiro do mês todinho pra ir um dia na cidade comprar tudo, né? Aí ela vem com 32 sacolas de um lado do atacado dos presentes, 47 sacolas do outro do... da... diz outra loja aí. Da Riachuelo, tudo do camelô. Se a Riachuelo não é camelô. 32 sacolas do camelô. Aí ainda vem com o fogão pendurado no pé, tá ligado? Subindo o ônibus. Tá, porra, é o quê? Robocop, é segurar coisa que só o cara. E ela senta logo aonde? Do seu lado, essa senhora que está cheia de sacola. E aí você tá lá sentado, né? E o bagulho vindo na sua cara, batendo a sacola. E ela, ai, desculpa, moço, não sei o quê. Desculpa uma merda, o ônibus está vazio. Ah! Tirando essa hipótese de novo dessa pessoa que senta do seu lado, vem outro tipo de pessoa que senta do seu lado quando você tá no ônibus vazio. Sempre é quem? Sempre é quem? É quem? É quem? Véi. E o véi, E o véi é o seguinte, o véi ele pode estar sem assunto nenhum, mas ele puxa lá do último neurônio dele algum assunto pra conversar com você. E o foda é quando você tá escutando música, tá lá naquela vibe, não sei o quê. E aí ele vai e começa a lhe cutucar, começa a contar da vida dele. Porra! Se eu quisesse saber da tua vida, eu perguntava. É mais ou menos assim. Ó, meu filho, minha menina. Não é bonita ela, é? É, pô, é. Olha, tem 13 anos. Dá pra tu? Eu tenho namorada. É um traveco. É... aquele é o circular passando, né? Porra, se tu não tá vendo o ônibus lá com o negócio lá vindo com o nome em cima, circular! Tu é cega, desgraça, que tu não tá vendo o nome circular em cima, não? Ah! Mano, eu acho que eu tô com Alzheimer, velho. Só, pô. Outra coisa que eu odeio no ônibus são aqueles funkeiros que ficam lá atrás escutando música sem fone.
Porque é mais ou menos assim. Roqueiros. Forrozeiros. Gente que gosta de axé, que eu não sei o nome. Sertanejo. Gente que gosta até de macumba. Ô, boa noite pra quem é de boa noite. Ô, bom dia pra quem é de bom dia. Abençoa meu... Funkeiro. Agora uma pergunta. Funkeiro tem iPhone, véi? Ah, mas ele rouba, né? Esqueci, né? Enfim, esse foi o vídeo de hoje, foi um vídeozinho curto, só pra não deixar sem vídeo vocês, porque eu tô muito atolado nessa semana, tô cheio de coisa pra resolver, então decidi gravar esse vlogzinho aqui pra vocês rapidinho. Então espero que vocês tenham gostado, se vocês se identificaram com alguma coisa que acontece quando vocês estão no ônibus ou quando vocês estão na parada do ônibus, você compartilha esse vídeo aí, dá joinha e coloca aqui embaixo o que mais de constrangedor você passou, ou se você... Ou se você concordou com alguma coisa que eu falei aqui, você coloca aqui embaixo pra ir pro. E dá joinha aí que continua com o trabalho da gente. Muito show e muito foda e tchau!